aqui. Minha bebê tigre. Morro tão fácil, Benítez. Aposto que algum botão no painel deve resolver. Vai em frente, solta os falsos iarenses. Achou que eu não estaria preparada para um ataque? Ah!
Benítez. Oh, Rupura. Viva la morada! Se fodeu, Benítez! Não teria conseguido sem você, Dani. Essa não é uma boa ideia. Você devia tirar ela daí. Por quê? É o que essa vadia merece. Você matou um soldado. Muito bem. Exceto pelo fato de que sempre tem outro para substituir o que morreu. Sim, madame. Mesmos erros, novas pessoas. Você só não aceita que a sua revolução chegou e acabou. E tudo que você ganhou foi uma montanha. Aproveita o seu troféu. Reserva particular da Benítez. Salute. Chega dessas fotos. Vitória, Dani. Achei que eu fosse bebê tigre. Né. Dani Rojas vai ser muito maior que o tigre. Sabe por quê? Porque a sua guerra vai acabar. Viva la moral! Sim, viva la moral! Alguma coisa nessas prisões de terceiro mundo me dá tesão. Como pode ver, Sr. McKay, está tudo sob controle. Uma boa e velha extorsão, adoro. São culpados? Ninguém quer saber! A almirante era uma cordeirinha. Ela não tinha a coragem necessária para lidar com os terroristas. Eu quero que você pense em expandir as operações. Você é uma lenda? Vamos fazer um churrasco. Abre a cela. Com todo respeito, el presidente... Abre isso! Você lutou com Santos Espinosa? Na Revolução de 67? Eu atravessei as portas da capital com um tanque na Batalha de Esperança. Eu estava lá quando nós pegamos o seu avô. Eu vi ele morrer. Por que odiava ele? A única coisa que um Castilho fez por Yara foi foder nossa terra. Você não vai ser diferente, Singal. Você não sabe disso. Eu sei! E se tirar essas correntes, eu vou botar as mãos nesse seu pescocinho e livrar a Yara de outro Castilho! Ou você pode fazer um favor ao seu país e se matar. Mande alguém cuidar disso, Will. Não é meu.